Olá, e no quadro Delícias do Inverno de hoje, nós vamos aprender a fazer um caldinho de feijão preto. Eu tô aqui com a Elise e com as meninas também que vão auxiliar a gente a fazer esse caldinho. Esse caldinho aí, o que que ele tem de especial, Elise? Bom, especial, nosso carro-chefe é o feijão, né? Prato principal na mesa do brasileiro, né? Uhum. O que que nós vamos utilizar então? O feijão preto, ali tem uma xícara de sopa de feijão, que nós já deixamos em demolho pelo menos 2 horas para que ele fique mais macio na hora de cozinhar. Também nós temos uma xícara de chá de bacon picadinho, a calabresa também, um gomo e meio de calabresa picadinha, um dente de alho, uma cebola pequena e o cheiro verde a gosto, salsinha e cebolinha, que nós vamos utilizar uma proporção de umas 2 colheres de sopa de cada ingrediente. Uhum. Também nós temos o tempero, sal e pimenta, mais uma quantidade muito pequena que nós vamos utilizar, porque o bacon e a calabresa já tem sal. Já é bem temperado. Isso. E a gente começa por onde? O que nós vamos fazer então? Aqui na panela já deixei 1 litro de água aquecendo. Nós vamos colocar o feijão. O bacon que está picado em cubinhos, nós vamos colocar metade desse bacon, porque a outra metade nós vamos fazer o tempero dele refogado. Da mesma forma, a calabresa, tá? Meia xícara de chá de calabresa, picadinho. Coloca a cozinhar como se cozinhasse feijão normalmente. Normalmente. Tá? Enquanto ele cozinha... Agora nós vamos aqui pra panela separada. Eu vou colocar apenas 1 colher de sopa de óleo. E já vou colocar o bacon. Esse bacon é frito agora. Isso. Agora o que que nós vamos fazer, então? Eu vou preparar o tempero do feijão, né? Na verdade, ele já está lá com o bacon e a calabresa, mas aqui ele vai ficar crocante. Onde você vai tomar o caldo e encontrar os pedacinhos no meio. Porque o que está na panela de pressão, nós vamos depois levar para o liquidificador. E vamos devolver este caldo aqui neste tempero. Então, aqueles pedacinhos crocantes do meio do caldo vai estar sendo preparado agora. Vamos deixar apenas o bacon soltar um pouquinho, né, da sua gordura, para depois adicionar a calabresa e os demais ingredientes. Aqui eu já vou adicionar a calabresa. Só para dar uma fritada. Isso, agora nós vamos deixar ela ficar um pouquinho mais crocante, tá? É, aqui eu vou adicionar então a cebola picadinha. E o dente de alho. Deixar ele apenas refogar um pouquinho mais, que eu vou adicionar um pouquinho do cheiro verde. E depois o restante eu vou colocar no caldo, depois que nós batemos, tá? Um pouquinho do cheiro verde, a salsinha e a cebolinha. Agora já está no ponto que eu vou deixar ele reservado. Para aguardar o feijão, nós vamos liquidificar o feijão e voltar nessa preparação mais crocante. Feijão já cozinhou, é já, isso? Já. A gente já vai tirar ele e vai para bater no liquidificador. Todo aquele preparo que nós colocamos, a metade do bacon e da calabresa, ela vai agora para o liquidificador com o caldo. A outra metade do bacon também e a calabresa já foi frito, já está no ponto. Sim, agora nós vamos levar ao liquidificador, depois eu vou voltar aqui para terminar, para o caldo do feijão engrossar. Já foi batido, o caldo já foi batido e ele volta para a panela. Isso, agora ele volta com os ingredientes. Agora nós vamos deixar ele cozinhar para engrossar o caldo. Elise, então o nosso caldo já ferveu, já está bem encorpadinho, então já pode servir. Então, nós encorpamos ele com o próprio feijão, então você viu que não foi nenhum outro espessante aqui, né? Então nós vamos desligar o fogo. Foram quantos minutinhos aí? De fervura, questão de 10 minutos depois que nós trituramos é o suficiente. Aqui eu tenho uma outra forma de apresentação, de servir. Nós estamos utilizando um pão italiano, que você pode servir diretamente no pão.
Agora é só saborear. É só saborear.